Caramba, meu. Vai puxar pra água? Não, não, vai puxar pra terra. Vai puxar pra terra? Vai morrer, tá machucado? É. Olha a boca dele, tá machucada. Daqui a pouco deve passar aquele caminho, aquele carro, né? Nossa, meu. E eu pensando em surfar hoje de manhã. Você aqui de Guaratuba? É, eu moro aqui. Viu?